E meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal do Lada Hornet. E hoje, rapaziada, estamos aqui com o meu lindo e abandonado Chevetinho, mano. Quem lembra desse carro? Mano, esse carro aqui, velho, foi um dos melhores carros que eu já tive na minha vida. Porque, mano, só a gente sabe o que a gente já passou com esse carro, mano. Altas aventuras, tá ligado? E aqui está ele. Magaiado, inclusive. Vocês me perguntam, o que que você vai fazer com ele, Léo? Muita gente falou pra mim amassar ele, fazer uma bolinha de peso e deixar guardado. O povo falou pra mim vender ele, vender peça. É, o motor dele tá bom. Então não abre aqui, né? Mas tá bom. Não abre. Deixa eu ver aqui. Gente, tá abandonado. Mas eu tenho certeza que ele funciona ainda, tá ligado? Uma coisa que eu percebi que ele estragou, ó, foi aqui o radiador, ó. Tá vendo? A mangueira aqui, ó. Então, eu acho que esse Chevette ainda funciona. Ô Gui, vai, dá um palpite pra eu fazer com esse Chevette. Jogar no lixo. Vendendo quilo. Os dois estão vendendo quilo? Não, um cara comprou. Tem por 3 mil reais ainda, tá? O que aconteceu? O cara, ele tinha um Opala igual o meu, mesmo ano e tudo mais. Só que ele, o banco ele não tinha, um parafuso, um bagulho, dele comprou por 3.500 reais, acredita? Caramba, só pra ficar arrancando as peças. É, tipo, eu quero essa lâmpada. Quem quer comprar aqui a minha lâmpada por 3.500 reais? Eu tô vendendo o Chevette. Mas eu acho que dá pra... Não, não dá. Mas dá pra ligar, né? Ah, agora, nesse estado... Ó. Mano, vamos tentar ligar? Eu não sei, mano. Tem bateria? Ó. Não, roubaram a bateria dele. Então, como você vai ligar? É, então. O Renan pegou a bateria pra colocar aquele bote, velho, dele. Ah, tá. Aí eu não sei onde ele virou. Mano, ó, eu acho que se eu colocar uma bateria nova, gasolina, colocar um bagulho do radiador aqui de novo. E trocar de carro, funciona. Essa bateria aqui parece muito importante, não tá ligado? Tem um negócio aqui, né? É que o Chevette é tipo o Camaro, tanque de guerra, mano. Você botou gasolina, a bateria tá ligada. Colocar essa mola no lugar... Que a gente não sabe onde que é, não. Acho que é ilha. Não, não deve ter uma espuma em cima. É, pode ser que não. Mano. Vamos tentar ligar? Não vai ligar. Se não ligar, agora. Sabe não tem faz? Bateria. Como vai ligar essa bateria? Não, bota no tronco ali na descida do lago e ai, desce para, e joga, ele, e joga para no lá lago. Dentro. Fala. É, gente, ó o dedo. Ai! Véi, o que eu tô querendo fazer? Deixar ele conversível, que foi uma das coisas que eu falei que eu ia fazer com ele um dia. Campeão. Pra mim... O quê? Eu falei que ia fazer isso aí, chegou no outro dia, o Gui encerrou o carro dele. Hein? O que eu posso fazer aqui? Esse banco, mano, tá tudo quebrado, gente. Olha aqui por dentro, o Coronado. Meu Deus. Não, o bagulho tá tipo... Acabou com os pés da bicha. Acabou com os pés da bicha. Gente, deixa nos comentários aí se eu dou uma arrumada nele pra andar, pra fazer o último rolê com ele ainda. Ou do jeito que tá, já abandona e compra outro carro, tá ligado? Eu queria amassar ele. Tipo assim, você pagar meio dia do Gabs e ele arruma esse carro pra você. Não, eu vou levar ele pra oficina amanhã, só que aí eu vou querer cortar o teto, vou falar pro cara passar a vape por dentro. Ah, legal, legal. Eu quero arrumar, tá ligado? Ó, eu vou cortar esse teto. Beleza, é porque eu não tô conseguindo entrar já no carro. E aqui tá cheio de caco de vidro, eu vou me cortar. Olha lá, o brilhante que roubou a bateria. Olha lá, ó, esse aí já pegou os bagulho do meu carro. Pegou álcool. Os caras pararam com a gasolina. Vai deixar a leite evaporada. Tinha, pai. Quanto tempo não tá aí? 3 meses. Agora... Quero pegar umas rodas aqui, ó. É, as rodas do Chevetinho é mais legal. Nossa, mano, os caras tá de zóio tudo no meu carro, rapaziada. Essas rodas aqui eu paguei 1.500 na época. O quê? Juro? Sério mesmo? Passaram 1.500 reais nessas rodas com pneu e tem. Eu tenho outro par, tá? Eita. Tô vendendo, quer comprar? Com quanto? 1.500, paguei 1.500. Tá. Se ele faz dois, você é amigo. Capotou duas vezes a roda. Ah, mas tá capotou o carro na roda. A roda ficou no mesmo lugar. Tá, não tá nem balanceada mais. Ah, não. Basta tudo amassado, certeza. Você quer essas rodas pra colocar o Chevetinho? Eu quero. Quer? Quero. 1.500. Pega o macaco lá então, vamos arrancar essas rodas. Não, vou empurrar o carro ali primeiro. Você quer essas rodas? Eu te dou. Quer, é mesmo? Te dou. Tá vendo? Eu tô dando a rodinha pra você. Vai dar a rodinha pra mim? Eu vou. Você quer? Você também vai dar? Eu não. A outra? A outra rodinha? Mas você paga 1.500? Não. Tudo isso. Não, é dado ou é vendido. Ah, então não quero. Então não quero. Eu quero, hein? Você quer mesmo? Dá pra fazer um rolo? Você tem step lá só pra deixar ele rodando depois? Tem. Olha um step ali, ó. Ah, já tem um aqui. Se tiver outro pra colocar aqui. É verdade. Não demorou então. Dá pra você. Então vamos então. Mas você dá de graça? Eu já sei o que você pode fazer. Botar o aerofólio do Z no Chevetinho. Esse aerofólio, esse aí? Então, isso que eu tô querendo ver com a rapaziada. Eu tô pensando em deixar ele conversível. Eu quero fazer um cubinho. Porque não, lá dentro não dá pra mais entrar, porque o teto amassou. Bateu o chifre, né? Tá ligado? É, o Coronado andou aquela vez. Tá um pouquinho, tava tudo. No banco do motorista. Vai serrar aqui. É, serrar tudo. Aí eu vou falar pro cara fazer uma limpeza, tá ligado? Tirar tudo. Mano, tem um pedaço de pau com... Nossa, nem abre a porta.
Ah, claro, abri que jeito. Tá tudo amassado por dentro? Aí eu tô querendo tipo... Vai lá, vai, vai, bobão. Toma na canela, tá? O que, que você fez? Você jogou o pau, caiu... Meu Deus. Sério? Cara. Não vi. Olha aqui, jogou o pau, caiu na boca dele. Olha, ah. Essa porta aqui, você pode mandar ele arrancar? Arranca tudo, né? Arranca essa tudo aqui também já era, velho. Mas eu quero dar uma volta na rua ainda, mano. Que aí jeito, se cara. A polícia parar, eu, olha, tô lascado. Daqui pro pátio. Daqui pro pátio, você vai preso, junto. Eu vou preso? Não pode? Eu acho que andar com carro assim. Pode. Será que não pode andar com carro desse jeito na rua? Será que não? Tá louco, velho. O cara vai falar, mano. O cara fala, ué, tá achando o quê? Tem que andar em cima do guincho desse jeito. Ah, tomado. Vai estragar o bloco aí, tá louco? Gente, então vamos lá. Chama o Julinho lá, pega o macaco, arrancar as rodas. Vamos colocar umas rodas novas aqui. Gente, deixa nos comentários aí o que, que eu faço. Eu vou ligar lá pro mecânico agora. E ele tá de boa? Só falta eu pegar. O mecânico deve estar querendo uma sarna pra se coçar. O Léo vai ligar pra ele agora. O mecânico tá de boa hoje. Eu vou falar, mano, quer passar raiva? Vamos então. Ó, outro lá. Te dá, hein? É, tá engatado? Tá é torto o carro. Vai jogar na onde? O mecânico veio ligando pra ele, nem atende, ó. Não é louco? Ele é doido? Olha lá, ó. É, rapaziada, Chevetinho voltou, vai. Daqui pro lixo. Daqui pro lixo. Vai. O pai que vai fazer com isso. Vem pro Paraná. Ah, vocês estão vendo, tem uma árvore bem aí na frente? Esse cara é louco. É, eu empurrar e virar volante ao mesmo tempo não dá. O cara nem me atende. Nossa, onde caiu ele agora? Não dá trabalho pra sair. Agora ela subiu, olha. O quê? Caiu bem no vãozinho do... Não vai mais. Já era? Sai nunca mais. Deixa eu ver. Ai, já era. Vai. Dos dois lados tá preso. Força. Força. Vai, boquinha, vai. Força, gente. Vai que eu tô segurando a câmera, hein. Vai, aqui, vai, vem aqui. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Rogue correndo do B.O. Vai. 3, 2, 1. Peraí, ó. Isso, foi isso, ó. Daí balinho, vai, 1, 2, 3 e vai. Foi, foi. Toma. Agora vai, hein? Direto da piscina. Direto daqui pro ferro velho. Vira o volante, porque vira o volante. Entra dentro, entra dentro. Tá pegando aqui. Vila das mães. Desvira. Aí mesmo, pode sair mesmo. Vai. Chega. Cola aqui, Gabi. Desgramado. O Gabi tá vendo a sofrência e fez assim, ó. Tchau. Esperto aí. É, gente. Olha lá, tá furado esse pneu aqui, porque eu vou fazer um desconto pra você. Milão. Milão, milão. 1.400. Ô, louco, você vai cobrar, tirar R$500 só por causa do ar? Tá louco? O ar tava lá dentro, não levanta mais. E aí? Vamos pedir a opinião pra rapaziadinha. Ô, Gabi, seguinte. Te dou milão pra fazer isso pra funcionar. Milão? Milão. No Pix. No Pix. Traz alicate. Segui. Traz alicate. Milão no Pix. Faço ou não faço? Ele faz. E desamassar ele, tá? É, não, e cortar o teto. Funcionar, foi o combinado. E passar uma VAP nele. Não, é porque ó, eu vou levar não, na oficina. Foi funcionar. Eles, os caras vão me cobrar R$1.000 fazer funcionar isso aí. Funcionar eu faço por mil. Não, e dá um talento. Não. Milão. Funcionar. Você tá achando lá, que dá um talento? Ô, louco, é uma VAP milão. De manhã você ganha milão, viado. Você pegar o carro. Você quer cobrar quanto? O carro vale R$2.000? O carro não vale nem R$1.000, eu tô te dando R$1.000. É, sai daí. Pra funcionar. Não, e pra dar um talento, Carlão. Que jeito. Olha. Vai, vamos oferecer pro Carlão. Carlão, milão pra você dar um talento e desamassar e fazer funcionar. Caralho, tá, pensei que era choque. Ô, Léo, isso daqui sabe confundiu que o choque estragado? Com. Rebimboca da parafusinha. É, aqui vai ser meio embaçado, hein, aqui. Não, isso aí é só um detalhe. Só detalhe. Só para um canudinho de milkshake aqui, vai. Ó, a única coisa que estragou no carro, sabe o que foi? Foi? Isso aqui, ó. Tudo. A mangueira, só o radiador? A mangueira do radiador. A mangueira e o resto. Isso aqui e o resto do carro. Não, e só não tem bateria. Seu pai só não pode ver esse detalhe aqui, ó. Não, seu pai não. É que você já viu aquele áudio lá? Eu fiz um áudio desse. Ah, não, não. Ele vai fazer funcionar. Ó, os caras vieram com... Os caras... Vai levar nas rodas embora. Vai empurrar um carro que não é condenado, o cara vem trazendo um macaquinho pra bicicleta. Vem. Quer? Milão. Milão. Se eu falar que pego trampa, eu dou pra você. Hã? Ah, Milão pra quê? Dá pra mim também. Milão pra quê? Oh, meu Deus do céu. Aê! Pode falar. Ah, obrigado. Ó, vê se pra ele tá bom. Você pega esse trampo, ó. O quê? Você tá de boa em casa. Milão. Tira essa porra. Para com essa porra. Ó, Milão, pra você catar aí. Dá um talento no carro pra fazer ele funcionar. Milão.
Funilaria, o que, que eu não, faço funilaria? Não, viado, por... vai serrar tudo isso aí, viado, é facinho. E jogar VAP no banco só pra não cortar. Ah, e... eu quero Milão, eu quero. Você quer? Eu quero Milão, pra fazer tudo isso aí. Você vai? Pra fazer funcionar? Não, pra fazer funcionar. Não, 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 acordar então, um talento. Dá um banco. Talentinho, uma VAP já, só, ó. Dá aqui Milão pra mim. Vai, Julinho, Milão pra você então. Pô, o carro não vale nem mil real. Não. É, ah, então dá o carro e mais mil reais pra mim. Não, eu quero. Ué? Oxi, e quer o Tonho também. Ah, ainda quer que arreganha. Quer que arreganha. Pagar pra ele arrumar e dar o carro ainda. Dá o carro. Que isso? Ai, meu Deus do céu. Que não é isso? Não tô entendendo, Ricardo. Ó, a única vez que estragou, porque foi o radiador. Resto. O radiador vai ter que comprar outro. Não, eu faço funcionar não. Então, Léo. Milão. Milão. E vai dar um talento. Quer que eu serre o teto? Eu faço funcionar e serra e dá um talento. E passa a VAP? É a VAP dentro do carro. Já, vai ter que ser eu ajudo você. Passa a VAP. Porque então, eu vou fazer um vídeo lavando dentro do carro, então. De novo. Eu posso gravar? Ué? Ele vai fazer o vídeo e vai postar no seu canal, ó que bom. Não. Eu gravo pra você. Faz igual fechado, o Coronado, então. Você grava o Léo posta. É, pode ser. Ó, aqui mesmo você arranca. Eita. Que isso? Ah, que é isso? Que isso? Que isso? Não, Léo, nós faz. Nós fecha negócio. Não vai fechar negócio? Não. Eu vi todo mundo com o pé aqui, o Julinho deu um tapa. Eu faço. Todo mundo, bum. Eu faço. Ah, você faz. Quem tá vai bom. Fazer então? Eu faço. Vou ligar o mecânico, vamos ver se eu faço por 900. Não, eu faço por... Os caras se prostituíram. Eu faço por 899. Os caras se prostituíram. É, rapaziada. 900, aqui o Chevette. 900 então? É seu então? 800 então, 800 então? 899. 700 então? Ninguém vai fazer isso aqui, eu tô só vendo. Ó, por quê, ó? De verdade mesmo. Essa porta aqui depois foi... que lavar, ó, tirar os vidros aqui de dentro, pegar esses... Essa porta aqui não vai abrir. Eu adoro essa porta aqui, que ela é tipo, até ela é ao contrário, né? Nunca. É, não, essa... Ela abre ao contrário, essa daí. Essa porta é de Lamborghini. É, 360. Esse Lamborghini. No meu potencial que eu faço. Eu fiz funcionar com fio aquele dia. Eu lembro, por isso que eu tô te dando mil real pra você. Não, vou fazer... Você não é errado, é pra cima. Tô com você, então. Tá bom, então. Então demorou, amanhã Milão, de manhã. Seu carro vai ficar novo. Amanhã de manhã funcionando. Ah, eu vou ligar não, pro cara da bateria, então. Eu vou, tá aqui. Eu vou ligar pro cara... Crucifixo. Não, não. Crucifixo. Vou ligar aqui, ó, pro cara do da bateria aqui, então. Tô pus, os caras tiram a porta. E oito. A porta levantou pra cima. E oito, toma. Você vai arrumar ou você vai quebrar o gado? É, menos 100 reais. Esse é o Zé. Você tá essa porta? Pega que a manete não acorda lá. Ah, mas tá todo mundo querendo tirar ela, Léo. Vai ficar chavoso sem ela. É, arranca essa porta aí. Aí. Quando andar com ela tem que dar cinto. Não, mas... não pode dar o carro sem porta, louco. Nem de cinto. Nem de. Nem chama. Contato do cara. Peraí. Vê, mas a porta, o negócio é o seguinte, ó. Você serra a coluna. Mas põe a trava de bike aqui, ó. Ah, aí, Carlão, como que fica ensinar? Com a coluna cerrada, Julinho? Como fica? Alô? E aí, nego, só na boa? Deposit the table? Seguinte. Para aí, aqui, Coronado. Sai, louco. É, tô mexendo com o Chevette de novo. Sabe aquela bateria que um dia que você me arranjou? Qual delas? Aquela do Chevette. Aí, quando ele ficou meio parado, os meninos devem ter pegado pra fazer outra coisa. Roubaram. Foi o Renan, né? Ladrão. Ladrão. Que colocou no bote dele. Sabe o que eu precisava? De outra bateria. Eu precisava de uma outra bateria. Você acha que você me arruma? Mas é só fazer o carro ligar. Tem sim. Então fechou então. E, amanhã de manhã, você pode trazer aqui em casa que o Gabo vai fazer funcionar ele. Hoje? Tem hoje, mas... como trazer hoje? Acabou o expediente, já tô aqui já. Ah, então fechou então. Aí, ó. Conseguimos já. Eu tiro da BM do Arthur aqui. Ó, tirou do fio. Tá vendo, né? Tirou da boca do fio pra bater. Fechou então, nego. Vou te esperar mais tarde. Tá bom, pode deixar. Obrigado, nego. Mas eu vou lá. Amém. É só uma bateria pra ligar, então vou levar uma bateria secundária aqui. Isso, pode ser. Tá bom, beleza. Fechou, valeu, nego. Obrigado, hein. Chama. Tá vendo? Já consegui uma bateria, agora ainda tem que ir atrás mecânico. Do combustível, mecânico. Como que é o nome? Mecânico. Não, outro. Combustível. Combustível. Combustível.
Que isso, é isso, mano. Eu acho que o Chevette já voltou a funcionar. Eu não vou desistir dele. Eu não te dei nada, combustível te dou. Como dá? R$100 de combustível? Não, R$100. Tem que ligar primeiro. Ah, e você acha que não vai ligar? Rapaz, eu dou garantia do meu serviço. Como é que liga? Olha. Daqueles mecânicos. Eu dou garantia de 3 anos no meu serviço. Aí, ó. Pegou essa porta que nem outra, olha pra cima. Asa de gaviota. Rapaziada, então é isso, mano. Eu vou deixar esse vídeo por aqui. Se vocês querem ver a volta do Chevetinho, mano, deixa nos comentários. Posso falar? Fala aí. Mas esse vídeo com a bolinha é uma pequenininha, o tamanho que a bolinha já tá. Ah, deixa eu ver, deixa eu jogar no chão. Joga. Que legal. Legal, né? Ui, olha o tanto que eu tenho que fazer ainda. Oxi, pra quê? Você tá fazendo isso? Como é legal. Ah, tá bom. Oxi. Gente, tá isso. É, ô, cadê o Boquinha? Ô, Boquinha, pra querer a roda? Ele tá pra lá, ó. Vai querer, Boquinha? Tá lá, ó. Vai. Ele tá tudo de cor. Ah, o Boquinha resolvendo o B.O. É mó legal ele se ligando. Ele no celular. Resolveu o B.O.? Bora apagar. Ó, do cano. Ah, tá no celular mesmo. É, então, é isso que eu tô vendo, é do meu Z, escape. Ó, do cano do carburador já resolvi, ó. Ó o volante do carro. Só tirar aqui, ó. Patinho, né? Ah. Aqui, ó. Emenda aí? Emenda aqui, põe aqui. Filho, pelo amor de Deus, isso aqui eu faço agora já aqui, ó. Então vai fazendo, então. 3 minutos aqui já. Tá pronto. Ô, Gabs, ó, R$100 é minha parte, que eu tô te dando aqui. Então o cachorro tá mijando. Ô, o poste tá mijando o cachorro. Gente, vocês querem ver o retorno, mano, do Chevetinho? Deixa aí nos comentários se o bichinho vai voltar. Só vou dar essas rodinhas pro Boquinha, senão vai ficar mexendo o saco aqui. Engoli mosquito. Valeu, falou aí.